já deixa o like, que o canal quer a chuva aqui. Tá trovoando e tudo. Nossa, caiu uma doca aqui em mim, uma gota. Ó, se esperar um pouquinho é que é um trovão. Tá caindo trovão aqui só. Ó o barulho. Ó. Tem trovão aqui só. Dá um claridão, só inteiro, ó. Só trovão, rapaz. Está aí. Só que não gosto de mim. Quero ver quando dá o claridão. Só ficar todo. Esperar. Chuva aqui. Tá de brincadeira não. Rapaz. Espera aqui, dá um... Depois vai ter uns 15 mil trovão aí, ó. Ó, piscou. Ah, deu uma piscadinha. Eita. Vixe, tá com uma mão de gota. Olha, perdi um. Vou pegar aqui. Pegamos o celular inteiro. Ó, só esperar. Só vou esperar. É nessa hora dos goiamos saem da toca. Essa hora. Dá um trovão desses, tudo em cima de festa. Tá dentro agora, o que mais dá? Ó. O barulho. E a chuva. Tá desses trovão. Agora eu comecei a gravar, não vai aparecer, ó. Nossa. Deu outro. Olha! Eita! Tá pegando um ali. Cadê? Deu uns... Ó. Olha! Eita! Caraca! Cheio! Eita, pega! É a chuva e os trovão. Ó. Olha só os roncão. Céu hoje. Nem a lua deu pra ver. Essa tá caindo gota na minha cara. Olha! Paridão. Céu inteiro ilumina. Uma chuva dessa é assim, quintal. Ainda tem ó que dá uma ventania, as bolinhas full. Aí tudinho é pra os lados. Peguei um canto muito bom aqui não. Tá caindo goteira na minha cabeça. O quintal como tá. Só falta um goiamão aqui. Olha! Só falta um goiamão aqui. Só falta um. Ah, pega! Trovão que tá dando aqui nesse quintal não é pouco não. E o pior dali tem um coqueiro grande, mas é grande. Olha a claridão. Tá pega. Roncando mesmo. Olha. Ó galera, o projetinho aqui, ó. Ó lapada de pipa eu fui inventar de fazer o tamanho. Ó. Isso aqui é grande, hein? Olha o tamanho da pipa que eu fui fazer. Agora eu quero ver se sabe que aguenta para essa pipa. Olha o tamanho. Olha, tá pega.
Galera, vou acabar esse vídeo por aqui mesmo. Vamos fazer um vídeo só de trovão. Valeu, falou e eu fui!